Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e Manos. Hoje estamos aqui novamente para fazermos a parte 2, abrindo 1000 caixas no CSGO. Essas 1000 caixas serão divididas em 4 vídeos, maravilha, que serão postados em sequência. Estou em live aqui, o chat tá loucura. Já abrimos as primeiras 250, spoiler, veio luva, veio 4 itens vermelhos. Mano, vale a pena conferir, é o último vídeo que saiu no canal, fechou? Agora, estamos aqui antes, no CSGO.net, porque as 1000 caixas serão abertas na Valve. Porém, iremos abrir em cada um deles uma caixa de faca aqui no CSGO.net. Ou seja, a gente vai garantir 4 facas, pelo menos. A primeira faca já abrimos no outro vídeo também. Se você quiser ver qual foi, corre lá. Lembrando, rapaziada, para depositar aqui no CSGO.net, o link do CSGO.net tá na descrição. Você clica aqui nesse botãozinho verde na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O. Eu vou depositar 150 dólares usando o cupom SAULO. Vai entrar para mim 210 dólares. Por quê? Porque ganha 40% de bônus. 40% em cima de 150 dólares vai para 210. Fechou? Vamos lá, o meu cartão só passa de 100 em 100, então é isso. O link do CSGO.net tá na descrição. Utilize o cupom SAULO lá para ganhar esses 40% de bônus. Aí, primeiro 100 dólares confirmados aqui no cartão. Aí, entrou os primeiros 100 dólares. Deixa eu girar aqui a roleta de Buenos e não é nada. Vamos lá, novamente cupom SAULO, mais 50 dólares e bora. Então tá parecendo o Everton Ribeiro. Porra, igualzinho, velho. Eu com essa camisa do Flamengo aqui. Se eu entrar em campo, eles deixam jogar. Habilidade nós tem de monte, tô ligado. Vamos lá, clã. Depositado. Já foi, clã. Lembrando, sempre que você for depositar, deposita usando o cupom SAULO. Já deixa, antes de eu abrir a caixa de faca, deixa eu já comprar as 250 caixas. 250, 326. Tá aí, clã. Mais 250 caixas compradas. Dale. E agora, sem mais delongas. It's okay, it's okay, it's a lot of, okay? 200 dólares. É isso, maravilha. Aí, Saulão. Você depositou 150, você tá feliz de ter ganhado 200? É claro, porra. Depositei 150, ganhei 200? Tô feliz pra caralho. É isso, mano, aí, ó, ó, ó. Vamos solicitar essa faquinha já, ela vai chegar pra nós. Maravilha, maravilha. Show demais, show demais. Lembrando, se você for depositar, novamente, utilize o cupom SAULO, opa, SAULO, pra ganhar 40% de buenos. Esses 23 dólares eu vou deixar guardadinho aqui pro próximo depósito que eu fizer, somar, e a gente vai depositando, naquele pique. E aí depois a gente abre alguma caixa um pouquinho melhor no final, quando a gente tiver depositado bastante. Lembrando, rapaziada, que eu abro caixas aqui no CSGO.net, na minha conta secundária, tá? Na minha conta Smurf, entre aspas. Eu nem jogo CS nela. Ela é mais um depósito de skin. Essa é a verdade. Aqui, ó, ela tem muito skin que eu ganhei aqui no CSGO.net, que eu deposito meu dinheiro nessa conta. Então, a outra conta que eu tô abrindo as caixas é diferente. Então vai ter gente que vai falar, pô, Salão, mó fake do caralho. Você tá abrindo caixa numa conta e a skin chega em outra. Não, é que eu tenho duas contas. Maravilha? Ó, chegou aqui a faquinha, clã. Ela veio Factory New. Vamos aceitar. Vamos ver quantos dólares essa faca vale. 1.281 reais. 250 dólares. Depositamos 150 e ganhamos 250. God, God. E vamos dar uma olhada nessa faca lá inside of gaming, velho. Ó, aqui tá a faquinha, ela veio float 0.03 e o pattern dela é 206. Vamos ver quantos por cento fade ela veio? Manos, ela veio 82% fade. It's ok, it's ok. Qual que seria a diferença? Vamos tentar achar, ó, uma 94% fade. A diferença é que a ponta dela, cadê? Ela é mais roxa. Essa daqui tá mais amarelo em cima e menos roxo e rosa embaixo. Mano, mas bonita essa shadow, hein? Do caralho, gostei. Safe, agora, clã. Vamos aqui, velho. É isso. Vamos abrir agora as próximas 250 caixas. Foi. Dale. Abre tudo no modo rápido, Saulão. Demorou, então foi. Opa! Stat Track Minimal Wear. Float 0.10. Porra, bonita. Do caralho. 200 pau, velho. Safe. God, God, God. Puta que pariu, hein? Se a gente deu sorte na primeira abertura, agora nós tá se lascando, mano. Bom, vê mais uma galhou, Kito. Au.
Mano, olha a quantidade de galil. Uma galil, duas galil, três galil, quatro galil, cinco galil, seis galil. É, galil do capa, caralho, mano. Ó, vai ser cinco caixas normal. Ó, um, não vai vir luva nenhuma agora, ó. Um, dois, três. Vai ser cinco sem luva. Quatro. Mais uma sem luva. Maravilha. Agora é a luva. Eu não quero nem ver, velho. Porque agora é a luva. Oh! Mano, tem que vir cinco azuis seguidas pra vir a luva. Então vai, mais uma azul. Azul. Maravilha, duas. Azul. Três. Azul de novo. Quatro. Azul de novo. Cinco. Opa! Na teoria agora é a live. É a faca, velho. A luva. A luva. Nicolas, obrigado pelo sub, lindão. Liga pro game. O game tem que ser. Caralho, seis azuis, velho. Mano, eu nunca vi passar de sete azuis seguidas, velho. Eu nunca vi passar de sete azuis seguidos, velho. Ah, veio uma rosa stat track agora, pelo menos. Stat track. Porra! Mano, quando dá bom no CSGO.net, dá merda na Valve, né? É a verdade, olha isso. Ainda tem muita caixa pra abrir, essa é a verdade, mas vamos que vamos. Bora. É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ah, só porque ia dar 20 skins azuis seguidas, velho. Só porque ia dar 20 azuis. Ah, foi 20 itens azuis. É a porra de uma. 21 agora. É a porra de uma. 22 agora. Mano, se vier item azul agora é do chat, velho. Tá. Veterana de guerra. Veterana de guerra. R$40. Não, se viesse item azul era do chat, velho. Que cor que é essa daqui? Que cor que é? Essa daqui, ó. Ó, que cor que é? Ah, tá. 250 caixas. A partir desse armazenamento aqui, ó. As skins que a gente abriu agora, né? Nesse segundo vídeo, na parte 2. Velho, veio uma M4, Stat Track, Minimal Wear. Que ok, legal. Agora, veio uma Glock, veterana de guerra, que vale R$40. Paga tipo duas caixas só. Veio a 5.7 também, Minimal Wear Stat Track. Viu quanto que ela vale? Ela vale R$127, até que tá ok. E acabou, só. Tenso, tenso, tenso. Mano, sério. Eu vou abrir mais uma caixa de faca lá no CSGO.net. Mano, pode vir a faca que for, velho. Pode vir a faca mais merda do mundo. Não tem como ser pior do que acabou de acontecer ali na Valve. Vamos lá, ó. CSGO.net, depositar usando o cupom Saulo, é claro, mais US$150. Eu deposito 100 porque meu cartão só passa US$100 por vez. Então eu tenho que depositar 100, depois mais 100. A gente gastou R$4.500. R$4.500 pra ganhar duas skins de 100 e uma de 40. O resto é tudo lixo. Aí, clã, primeiro US$100 payment. Your payment has been successfully. Vamos lá, cupom Saulo novamente, mais US$50. Foi. Lembrando, quem quiser depositar no CSGO.net, sempre utilize o cupom Saulo, tá? S-A-U-L-L-O. Ó, vai ser mais um aí depositado com sucesso. Vamos girar aqui o daily bônus, clã. Ó, próxima vez que depositar eu ganho até uns boninhos. E foda-se, vamos direto ao ponto aqui, velho. Vamos deixar aqui o que sobrar fica ali pra gente abrir mais tarde. E foi-se. Abrir uma caixa de faca, o que vier tá ótimo, velho. Porque o pior do que aconteceu na Valve não vai acontecer, velho. Eu ziquei. Puta que pariu, velho. Sem dó. Ah, mano. Tá, pera aí. Caralho, eu ziquei demais, velho. Mano, deu merda pra caralho agora, velho. Mas nos próximos dois vídeos é profit. Então acompanhem os próximos vídeos. Foi.